Estou aqui no Vista da Serra, em Belo Horizonte, para convidar você para vir participar dos Quatro Saberes em 2018. Um encontro para você ter uma experiência maravilhosa com o Yoga, com a Ayurveda, com as sistêmicas, as constelações familiares, o alinhamento ancestral e viver um programa de ética, de valores humanos. O encontro desses Quatro Saberes representará uma possibilidade de crescimento individual, com o seu caminho de evolução pessoal, mas também representará uma possibilidade de ampliar nos seus campos de trabalho, levar esses conhecimentos aos seus campos de trabalho. Então você é o nosso convidado para vir conhecer como que nós conseguimos unificar esses quatro saberes com os quatro cantos da Terra, com olhar para o leste, olhar para o sul, olhar para o oeste, olhar para o norte, e nós nos nortearmos esses quatro conhecimentos para viajarmos pela sabedoria da vida. A sabedoria ancestral está cada vez mais perto do homem moderno, ajudando a sair das suas angústias, dos seus cansaços e a aliviar, tornar a vida mais bela e mais possível. A felicidade, a beleza é possível. Bem-vindos para este caminho do encontro no centro do coração, com Yoga, com Ayurveda, com as constelações familiares, a sistêmica familiar e os valores humanos. Até breve, então, até 2018. Namastê.